Bom dia, bem-vindas, bem-vindos ao Ela Faz História. Para quem não conhece, o Ela Faz História é um programa do Facebook para conectar mulheres empreendedoras. Eu sou Andréa Leal, do Facebook, e eu vou mediar a nossa conversa de hoje, que é sobre o lançamento do estudo Mulheres e Empresas de Direito 2019 do Banco Mundial. Esse é um estudo que faz um comparativo entre vários países sobre as facilidades ou as dificuldades das mulheres tomarem uma série de decisões econômicas ao longo da vida. Eu queria começar um programa registrando que inclusão e diversidade são pilares do programa Ela Faz História. Infelizmente, nem todas as convidadas que nós chamamos para o programa aqui hoje puderam comparecer. Nós convidamos também a deputada Benedita da Silva, do Rio de Janeiro, que não pôde vir por questões de agenda, mas a gente vai se esforçar para sempre ter um painel muito diverso nos nossos programas. Eu queria começar abordando esse ponto também com as nossas convidadas, que são pessoas que estudaram profundamente esse tema. O estudo do banco, Paulo, eu queria te pedir para explicar um pouco. Ele faz esse comparativo entre os países e ele criou um índice novo para fazer essa comparação. Explica um pouco como é que ele foi feito e qual foi a colocação do Brasil com relação a outros países nesse estudo, por favor. Obrigada, André. Primeiro, gostaria muito de agradecer a oportunidade de estar aqui e o programa, que é fantástico e traz esses temas tão importantes da pauta feminina para o Facebook e para o público em geral. É um tema que eu trabalho já há mais de 10 anos no Banco Mundial. Como você disse, esse estudo é um estudo que nós realmente já fazemos há mais ou menos 10 anos. É uma compilação de dados que a gente vem fazendo ao longo desses anos, com relatórios bienais que vêm sendo lançados. E a ideia é avaliar o impacto da legislação na vida e na participação econômica da mulher, né? Entendendo que a mulher é hoje mais da metade da população, né? Mas que ela não contribui de forma plena para a economia. E uma grande parte da questão nós associamos a leis que impedem que ela participe plenamente, né? Então, hoje nós sabemos que há perdas enormes, em termos de produtividade para os países, inclusive, por causa dessa menor participação da mulher não conseguir acessar de maneira igual o mercado de trabalho e ser empreendedora da mesma maneira que os homens. Estudos do Banco Mundial mostram aí perdas de 160 trilhões de dólares em termos da diferença de renda ao longo da vida que as mulheres ganham em relação aos homens. Isso poderia ser acrescentado à economia. Você tem estudos da McKinsey mostrando o ganho de produtividade que os países poderiam ter de 28 trilhões de dólares se você aumentasse a participação da mulher no mercado de trabalho até 2025. São projeções que são feitas, mas mostrando realmente que há um impacto enorme, não só para a própria mulher, é uma questão, claro, de direito da mulher poder participar de maneira plena, mas também uma questão econômica para os países. Então, esse é um pouco o enfoque que o banco traz e vem trazendo ao longo dos anos com esses relatórios. Então, fazendo uma análise, um apanhado comparativo das leis dos países, hoje apanhando, cobrindo 187 países. E o que a gente fez com esse novo relatório, o Mulheres, Empresas e Direito 2019, foi uma edição quase celebratória dos 10 anos, fazendo essa retrospectiva ao longo dos últimos 10 anos, vendo quais foram os avanços e quais são as lacunas que ainda permanecem nos direitos das mulheres em termos de possibilitar que elas participem de maneira plena. Teve muito avanço, Paula. Teve bastante avanço. Que Ainda falta muito, mas teve muito avanço. Primeiro é isso, né? Quer dizer, nos últimos 10 anos nós vimos 131 países registrando reformas, 274 reformas nas áreas que nós medimos, então um avanço bastante grande. Nós estamos agora pontuando os países, então nós temos 35 perguntas que são pontuadas em diferentes áreas e indicadores que eu vou comentar, e o aumento foi de mais ou menos 5 pontos, de 70 pontos mais ou menos para 75 pontos, de uma forma geral. De uma forma geral. Mas isso também mostra que 75 pontos significa que as mulheres hoje têm 3/4 dos direitos que os homens têm, entendi, de maneira média. No Brasil, essa foi acima ou abaixo da média? O Brasil ficou acima da média, Ficou felizmente. O acima. Brasil, a pontuação é 81,88, então está Tá. acima da média, está entre os 40% Muito bom, superiores, entendi. então está bem, mas ainda tem muito a avançar. E Claro. o Brasil não avançou nessas áreas que nós avaliamos nos últimos 10 anos. Então, realmente, uma importância aí de verificar o que pode ser melhorado para continuar avançando. E o que a gente faz, na verdade, é verificar a participação da mulher ao longo da trajetória profissional dela. Tá. Então, do momento em que ela sai de casa, né, o indicador deslocando-se, que ela sai de casa para procurar um emprego, até o momento em que ela, de fato, está começando um emprego no mercado de trabalho, quais são os obstáculos que ela enfrenta. Aí, um quesito recebendo remuneração, que é a questão da diferença salarial entre Salarial. homens e mulheres, quais são as leis que afetam essa diferença ou podem diminuir essa lacuna. Aí você tem a questão da mulher quando ela resolve se casar, Sim. casando-se,
e logo em seguida tornando-se mãe? Quais são os obstáculos que a mulher aí enfrenta em conciliar o trabalho com as responsabilidades familiares? É, a mulher que resolve empreender, empreendendo, e a questão de gerenciar ativos, né? Quer dizer, quais são os empecilhos à mulher ao acesso à propriedade, herança, que podem impedir que ela empreenda e gerencie ativos? E aí, no final da carreira, receber pensão, quais são as leis também que impactam a pensão, a aposentadoria da mulher e como isso pode impactar a maneira como ela, é, enfim, economicamente, né? O que, então, que o Brasil especificamente tem que melhorar, Paula? Pois é, o Brasil pontua de maneira perfeita, tem 100 pontos em 4 dos quesitos, né? Deslocando-se, você não tem hoje no Brasil nenhuma restrição à liberdade da mulher de ir e vir. Ela pode sair de casa, ela pode viajar. Você ainda tem outros países que têm restrições. Você tem aí, por exemplo, 17 países em que a mulher não pode sair de casa sem autorização do marido. Você tem 38 países em que a mulher não tem a mesma facilidade de tirar um passaporte. Eu, por exemplo, conheci uma moça fazendo um trabalho no Oriente Médio, dos países, e ela, casada, foi renovar o passaporte para poder viajar e não conseguiu porque ela precisava apresentar a certidão de casamento, que estava com o marido, que o marido não estava, ela perdeu a viagem. Então, assim, são complicações que a gente não imagina, mas que na prática tem um impacto, né? Quando você pensa em começando um emprego, você também, o Brasil não tem restrição nenhuma, são leis, por exemplo, que determinam que a mulher precisa da autorização do marido para trabalhar. Você ainda tem 18 países hoje no mundo em que a mulher ou precisa da autorização do marido para trabalhar, ou ele pode impedir que ela trabalhe se ele não quiser que ela trabalhe. 18 países. A maioria no Oriente Médio e na África. Mas ainda tem. Uhum. E essas restrições, essa, por exemplo, existia formalmente no Brasil até 62. Ah, é? 62. Com o Estatuto da Mulher Casada, que isso caiu formalmente. Na prática, não necessariamente se aplicava, mas estava na lei. E nesses países também continua a legislação. E aí você tem o quesito empreendendo, que a mulher... É uma questão de como é que ela entra no empreendedorismo, né? Quer dizer, restrições. E aí, o que o Brasil, a pontuação do Brasil fica ruim nesse aspecto, porque não existe uma legislação que proíba a discriminação com base no gênero, no acesso ao crédito. Então, você tem, no Brasil, por exemplo, as mulheres são muito empreendedoras, a atividade empresarial da mulher é muito alta, mas ela ainda, a gente tem isso de outros dados, quando ela pega um financiamento, muitas vezes os juros que ela paga são juros mais altos, né? Ela tem, de alguma forma, ela sofre algumas discriminações que hoje são proibidas em outros países, né? Tem juros mais altos com base na trajetória profissional, simplesmente com relação a gênero, assim, tem essa comparação. A discriminação, ela é cultural, quer dizer, não é uma discriminação explícita, né? Mas no momento de buscar financiamento, muitas vezes, quando você compara os dados que nós temos, é que na média, as mulheres pegam financiamento com juros mais altos, pegam financiamentos menores. Entendi. Então, tudo isso é, na prática, uma forma de discriminação, né? E você não tem uma lei para coibir isso, que você tem em outros países. Aí, voltando um pouco, quando a mulher se casa, isso também gera questões específicas. No Brasil, você não tem restrições nesse quesito, mas quando ela se torna mãe, uma das questões que nós analisamos... Também essa liberdade de você decidir se casar ou não é uma das questões avaliadas no estudo, né? Decidir se casar ou não, se durante o casamento a mulher tem que obedecer ao marido, você ainda tem aí mais ou menos 17 países em que, por lei, a mulher obedece ao marido. Então, divórcio também, imagina. A questão do divórcio, poder ter o mesmo direito de se divorciar. Então, essas questões já caíram no Brasil, né? No momento que ela se torna mãe, quais são as leis que possibilitam que a mulher volte para o mercado de trabalho, né? Então, a gente analisa as licenças, a licença maternidade, paternidade, se a licença é paga, o tempo de licença. E o Brasil cumpre com a licença maternidade, né? Quer dizer, tem o mínimo requisito exigido pelo parâmetro da OIT. Alguns países não têm isso, nos Estados Unidos, por exemplo. Você não tem essa legislação. E é um fator importantíssimo que leva as mulheres, muitas vezes, a, inclusive, se ausentarem do mercado de trabalho durante um período mais longo, ou terem que tirar férias, enfim, fazerem concessões grandes, porque essa licença não existe, né? No Brasil, você já tem essa licença, essa garantia existe. Mas o que nós vemos é que muitos países estão passando por uma licença parental, que é a licença compartilhada entre o pai e a mãe. E essa licença, ela tem dois aspectos. Primeiro, ela, de alguma forma, coíbe a discriminação, que muitas vezes acontece no momento da contratação, já, mesmo antes dela se tornar mãe. Porque o empregador, muitas vezes, quando ele está contratando, se ele tem opção entre um homem e uma mulher, e a mulher é a que vai se ausentar do trabalho para tirar uma licença, vai ter que... Tem um custo, né? Quer dizer, seja um custo financeiro, quando é o empregador que paga, não é o caso no Brasil,
Mas é um custo de tempo, né? Um custo para a empresa em termos de rotatividade, de substituição. Então, o que você vê é que você começar a compartilhar essa licença, você começa a mudar essa dinâmica, né? Ah. E você muda a dinâmica também de quem assume a responsabilidade por esses cuidados ao longo da vida dos filhos e a responsabilidade pelos cuidados familiares. Então, esse é um outro indicador. Esse é um dos pontos em que o Brasil não pontua, né? Você tem hoje 42 países no mundo que têm esse tipo de licença, inclusive alguns incluindo incentivos para os pais tirarem a cota deles, porque, na verdade, mesmo com a introdução dessas leis, os pais não estavam tirando a cota, as mães tiravam o tempo inteiro, que em geral é mais longo, e aí era mais prejudicial ainda, porque elas se ausentavam mais tempo do mercado de trabalho. Então, você tem, por exemplo, em Portugal, você tem outros países em que, se o pai tirar uma parte dos primeiros 120 dias, por exemplo, os pais, ambos, recebem um bônus de 30 dias que eles podem usufruir. Ah, entendi. Né? Então, ou você tem uma cota reservada incentivo ao pai, exatamente. Quer dizer, se ele não tirar, ele não é obrigado a tirar, mas se ele não tirar, ambos perdem, né? Claro. Então, você começa a incentivar essa mudança de mentalidade, na verdade, porque é uma questão de mentalidade. Claro. Quem é responsável pelo cuidado com os filhos, né? Paulo, deixa eu aproveitar para incluir aqui na nossa conversa. A gente está aqui com a Adriana Ventura, que é empreendedora, professora de empreendedorismo na FGV e deputada federal por São Paulo, pela primeira vez. Deputada, eu queria que você fizesse um pouco, desse para a gente um panorama dessa questão da mulher no empreendedorismo. Se, de fato, você observou na sua vida profissional qualquer questão, qualquer dificuldade a mais por ser mulher ou se não. E como é que você vê também o papel da legislação para mudar e para facilitar a entrada da mulher na vida econômica? Então, agradeço por estar aqui no meio de mulheres tão maravilhosas. Bom, eu sou empreendedora, eu já empreendi bastante em vários segmentos, alguns deram certo, muitos deram errado. Gostei bastante do estudo que a Paula trouxe. Né, principalmente porque tem algumas coisas lá que fazem a gente parar para pensar. Eu, especificamente, não senti essa dificuldade para empreender. Eu acho que a gente, quando olha esse estudo e vê os índices do Brasil, que tem índices altíssimos, eu falei, nossa, que bacana, essa liberdade de abrir. E talvez pelo fato de, às vezes, a gente ter, através de conhecimentos, algumas facilidades, eu não tenha percebido essas diferenças que a Paula apontou no estudo, de diferença de juros mais alto, tal, mas eu acho que é uma coisa muito bacana para a gente observar e até para legislar. Olha, as mulheres brasileiras são muito empreendedoras, em todos os sentidos. Primeiro porque, assim, nós temos várias mulheres que carregam as famílias, que são arrimos de família, então elas vão lá e dão conta do recado. Teve um estudo muito interessante que eu sempre acompanho, que é o estudo do Global Entrepreneurship Monitor, vocês devem ter visto, e lá mostra claramente que as mulheres, assim, elas empreendem mais que os homens. O último estudo deu, acho que 51%. Na verdade, a gente tem 52% de mulher, então a gente percebe que elas empreendem, talvez não com aquele espírito de buscar oportunidade, enriquecer, mas aquela coisa de sobreviver, subsistência, vou lá, eu faço também, necessidade, eu aconteço. Bom, então a gente percebe que elas, até por essa característica dela, que ela vai, ela quer, ela faz, essa determinação, então isso é muito importante. Então, eu não senti essas dificuldades, sei que existem essas dificuldades. A gente também tem que levar em conta que a gente no Brasil, o país é imenso, tem questões culturais muito fortes, e lá no Congresso, o que eu percebo? Eu sou de São Paulo, né? Então, quando a gente fala de Sudeste, quando a gente fala de Sul, é diferente de você falar de Norte, de Nordeste, porque tem coisas que são muito enraizadas, que são mais difíceis lá. E isso, no Congresso, eu estou aprendendo, na verdade, muito isso, porque tem muita diferença. O que eu acho um absurdo acontecer em outros estados é uma coisa comum, corriqueira. Então, vendo o sofrimento de algumas mulheres, as dificuldades de uma mulher, eu acho que a gente realmente tem que ter esse olhar atento, né? Eu vejo, assim, eu tenho muitas alunas empreendedoras, a gente vê que tem vários programas de incentivo ao empreendedorismo. Então, eu participei do programa das 10 mil mulheres empreendedoras, que foi do, inclusive, né, do... No começo, a gente foi lá na Goldman Sachs, no Japão, então vários professores de países em desenvolvimento, a gente dava aula para 10 mil mulheres, para elas empreenderem. Tem um programa bacana, inclusive do Itaú, de Mulher Empreendedora. Tem várias iniciativas, tem a Rede Empreendedora aqui também. Então a gente percebe que tem rede de apoio, tem incentivo, mas realmente tem dificuldade. Às vezes pelas características do local, às vezes pela própria dificuldade do negócio, às vezes por dificuldade de financiamento, mas eu acho que a gente tem uma vantagem aqui, porque essa nossa diversidade, esse nosso jeito de ser empreendedor, que a gente vai, faz e transforma, a gente assume risco com maior facilidade, isso faz com que a gente se atire, se jogue, como a gente se joga. Então,
Eu vejo um ambiente bem propício. Eu acho que nesta crise a gente está mostrando isso também. Nessa crise a gente vê que as pessoas perdem o emprego, então elas começam a buscar outras formas, buscar alternativas, tentar fazer diferente, porque quando a gente fala de empreendedorismo, a gente estava à busca de inovação, aceitação de risco. A gente tem algumas coisas, né, orientado para o crescimento, tem algumas coisas que você percebe que as pessoas falam, bom, ou eu vou, eu vou. Então essa situação e também a história da, que a gente está falando da quarta revolução industrial, que as pessoas percebem que elas têm que desenvolver umas outras habilidades para continuar no mercado de trabalho. Eu acho que eu vou falando, não, você não, vai não. Guiando. Porque não, eu queria puxar um pouco também para a questão da política, né? Como a gente está pensando da mulher em todos os setores da sociedade, assim, teve uma mudança na legislação eleitoral que determinou que os partidos tenham 30% isso. Pelo menos de candidatas mulheres. Sim. Isso, de fato, teve impacto no número de mulheres na Câmara. Não o suficiente ainda. Exato, e eu queria a sua análise com relação à importância desse tipo de legislação também para avançar mais rapidamente, tá, né? Essa, que a gente fique numa sociedade mais igualitária, um pouco mais rápido. Então, esse é um assunto muito polêmico, e, aliás, traz muita polêmica, claro. Lá no Congresso, ele é assunto, mas o fato é o seguinte, realmente as mulheres batalharam muito, existe uma bancada feminina hoje no Congresso, nós somos 77 deputadas na Câmara dos Deputados, então, da última legislatura para a legislatura atual, passou de 10 para 15%, então realmente foi um avanço, mas assim... É pouco, né? Muito pouco, claro. Muito pouco. A gente devia ter pelo menos metade de mulheres ali, e não é mimimi, não, é uma questão de representatividade, não tem nada de mim, porque as mulheres são capazes, elas têm um outro olhar, elas têm esse cuidado, então realmente faria muita diferença. Agora, em relação aos 30%, que também é muito polêmico, eu, por exemplo, né? Eu, pessoalmente, eu gostaria muito que a gente tivesse necessidade de cota. Eu, pessoalmente, assim, você fala, nossa, eu não acho cota legal. Mas, num período transitório, até a gente resolver essas questões culturais, porque as mulheres têm dificuldade. Eu vejo, eu falei lá da Câmara dos Deputados, tem deputadas ali que só vieram por conta de ter um dinheiro reservado para elas, os 30% do fundo eleitoral, porque elas vêm de região, justamente porque os partidos têm que colocar mulheres nos seus quadros. Eu brinco, e é paradoxal e completamente ilógico o que eu vou falar, eu vou fugir um pouco da lógica, mas eu, por exemplo, eu sou contra a cota, eu estou no Partido Novo, que é um partido também que não é contra a cota, mas paradoxalmente eu não pensava em ser candidata. E naquela situação de vamos renovar o Brasil, vamos ajudar o Brasil, vamos ajudar o candidato, eu comecei a procurar várias mulheres, e falaram, ah, vai você também ajudar. Eu falei, ah, eu vou ajudar. E acabei entrando por conta. Se não tivesse essa questão de temos que ter o outro sexo, 30%, claro. Talvez então, é paradoxal e é uma coisa que todos têm que trabalhar. Porque a política só tende a melhorar com mais mulheres. Ali, por uma questão de representatividade, por uma questão de olhar, por uma questão... Porque uma mulher vai saber o que passa na pele para poder falar o que seria necessário, por que isso não funciona. E a gente só tem essa sensibilidade quando a gente vivencia. Claro, ótimo. Obrigada. Obrigada. Tá? Eu queria aproveitar e passar a palavra para a Ângela Donaggio. A Ângela é professora também, pesquisadora da área de governança corporativa, compliance, diversidade e inclusão. E ela é sócia fundadora da Dizione Consultoria Empresarial. Consultoria Empresarial. E aí, um dos indicadores que o Brasil não pontuou bem é justamente a facilidade que a mulher tem para sair de licença maternidade e voltar a trabalhar. Isso é uma coisa que a gente precisa melhorar ainda. Como é que você observa isso no ambiente corporativo, Ângela? Andréa, muito obrigada, por estar aqui, muito obrigada pelo convite, por estar aqui entre vocês. Essa é uma questão muito, muito relevante. A gente vê, no decorrer do tempo e com o avanço da hierarquia nas empresas, o número de mulheres vai rareando pouco a pouco conforme você sobe a pirâmide. Uhum. Né? Um grande número está na base, mais da metade está na base, em alguns setores até muito mais do que isso, representando mais de 52%, né, 52% da população que nós temos. Mas a diminuição é consistente conforme a gente vai subindo para a alta gestão. E a alta gestão, o que eu digo? Cargos de diretorias, cargos de conselho de administração, que é onde acontecem as grandes decisões das empresas, é onde que importa, né, acontece. E por que que isso acontece, né? A gente tem aí alguns dados no Brasil, a Paula falou alguns dados aí que eles têm, nós temos, eu sou coautora da pesquisa mais extensa em relação a esse tema, que é do Grupo de Pesquisa de Direito e Gênero da Fundação Getúlio Vargas,
com outros coautores, e nós analisamos todas as empresas listadas durante o prazo de 16 anos. E o que a gente tem de resultados é que 7% das mulheres estão nos conselhos e nas diretorias. Mais preocupante que isso, que é um número muito baixo, né? Se a gente comparar, por exemplo, com Bangladesh, que agora atingiu 18%, então nós estamos com 7%, mais preocupante do que o número em si é o fato de nós estarmos estagnados nos últimos 16 anos. Quer dizer, isso não tem mudado, isso não está mudando. E em comparação a outros países, né, por exemplo, há algumas semanas nós tivemos a notícia de que as 500 maiores empresas dos Estados Unidos, que compõem o índice da S&P, da Standard & Poor's 500, todas elas agora têm pelo menos uma mulher nos seus conselhos, nas suas diretorias. Comparado aqui ao Brasil, a gente tem mais de 60% das empresas que nunca tiveram ou não têm ao menos uma mulher nos conselhos. Então, a gente está falando de uma realidade bastante complicada que tem tudo a ver com essa questão da maternidade e da expectativa da maternidade, porque não é só a maternidade em si. Eu queria dar um passo atrás e fazer uma ligação com essa questão das cotas que a deputada trouxe. Assim, a gente teve um outro programa aqui com a Luísa Trajano também, que defende um projeto de lei para você ter um mínimo também de participação de mulheres em conselhos de empresas. Eu queria saber qual que é a sua visão com relação a uma política pública nesse sentido. Já converti bastante com a Luísa sobre isso, inclusive ela tinha uma visão sobre as cotas e mudou depois de uma nossa conversa em relação a isso, porque a ideia de cotas é realmente ser um mecanismo de mudança transitória, temporário, para mudar e justamente para estabelecer um ambiente de oportunidades iguais, que é o que não existe hoje. Então, a gente tem, por exemplo, muitos preconceitos conscientes e inconscientes que mulheres sofrem pela própria expectativa da maternidade, né? Então, mulheres acabam tendo mais dificuldade de conseguirem um trabalho quando estão ali na área dos 30 anos, né? Depois que elas têm os filhos, então aí elas ganham ainda menos, 7% a menos por filho. Então, isso, as pesquisas amplas mostram esses dados. Então, se a gente não tiver, isso é a minha opinião, baseada na minha ampla pesquisa em relação ao tema, se nós não tivermos uma política afirmativa para mudar essa realidade, nós não teremos uma mudança nessa realidade. Bangladesh, por exemplo, tem essa política? Em relação a conselhos, eu não tenho certeza. Em relação a isso, a gente precisaria pesquisar. Mas tem países que estão indo em direção a políticas afirmativas, então cotas, inclusive participei da discussão desse projeto de lei no Senado, quando aconteceu, nosso grupo de pesquisas participou, e outros países estão indo em direção a políticas voluntárias. Entendi. Então, por exemplo, a própria Bolsa de Valores incentiva e outras questões que estão acontecendo incentiva práticas internas e voluntárias, práticas de políticas privadas. Ah. Então, tem essas duas vertentes que os países estão adotando. De longe, o que se vê é que os países que adotam políticas públicas de cotas têm avançado muito em relação a isso. E uma questão muito importante é que as pessoas falam, ah, não, mas aí não é meritocrático, aí não é, ou nós não temos mulheres preparadas para isso, não temos mulheres. Bom, é interessante notar que em todos os países prévio à adoção das cotas, havia esse debate, né, de não temos mulheres e tal, e depois da aprovação das cotas, elas surgiram. Quer dizer, não há geração espontânea de mulheres capacitadas. Elas já estavam ali e elas não eram vistas, elas não eram percebidas, elas não eram buscadas, consideradas. Então, as cotas serviram para isso nesses países que decidiram por adotar essa estratégia. A gente observa claramente na política qual é o impacto de você ter mais mulheres no Congresso, né, em termos de legislação. E numa empresa, qual é a diferença, qual é o impacto de você ter mulheres em liderança? Você tem impactos, é uma bola de neve. Então, assim, a gente, em geral, quando a gente começa a falar desse tema, as pessoas falam, esse pode ser um debate elitista e etc. Mas não é. Pode parecer, mas não é. Por quê? Existe uma conexão direta entre a participação de mulheres nos altos cargos, nas diretorias, nos conselhos, com melhores práticas de inclusão, igualdade de salários para o mesmo tipo de trabalho, melhores práticas de equilíbrio entre vida profissional e vida pessoal, né, de todos os colaboradores, melhor comportamento ético, menores fraudes da empresa. Então, a gente tem, na verdade, um efeito cascata, uma bola de neve.
toda empresa se beneficia disso, além de resultados financeiros melhores, resultados não econômicos melhores, toda empresa se beneficia disso e a sociedade se beneficia disso, uhum. né? No fim das contas. Então, é por isso que a gente estimula com essas práticas, inclusive políticas privadas, Sim. né? Que estão acontecendo cada vez mais. Ah. Então, muitas lideranças estão percebendo que, tanto por um aspecto financeiro, uhum. mas também porque mais diversidade é melhor, né? Pelo aspecto financeiro, centenas de pesquisas já têm mostrado isso, mas também porque percebem que as suas empresas podem ser um mecanismo de transformação social e percebem sua empresa como deixar um legado para a sociedade e mudar isso, e mudar a nossa... A gente está num dos países mais desiguais do mundo. Então, e 70% das 100, dos 100 PIBs, maiores PIBs do mundo são empresas. Então, claro. Assim, as empresas são a maior forma de mudança social. E muitas lideranças, inclusive no Brasil, têm percebido que podem fazer a diferença, sim, se elas começarem a praticar a diversidade e a inclusão. E o que é isso? Primeiro, olhar para dentro. Admitir e perceber que todos nós temos preconceitos inconscientes e que as nossas empresas não são meritocráticas como a gente acha que são. A partir daí, a gente tem que fazer uma análise de quais são as melhores políticas para serem colocadas ali. Por exemplo, políticas de natalidade, Sim. né? Licença natalidade, parental e etc. Para a gente exatamente nivelar, né? O espaço aí, nivelar para homens e mulheres, para as mulheres não saírem perdendo em relação a isso, por exemplo, no aspecto da maternidade, e para os homens também terem a opção de, caso queiram, cuidarem também dos seus filhos, que é a coisa mais importante que a gente pode fazer nas nossas vidas para quem tem isso como missão, né? Então, essa é uma questão importante. A Paula trouxe esse ponto, e eu queria que você aprofundasse um pouco, assim, porque no mercado brasileiro hoje, claramente, as mulheres têm a licença maternidade, isso é um direito conquistado, mas o fato dos homens não terem também uma licença paternidade cria uma diferenciação na hora de você ser contratada pelo fato de você não estar. Aqui no Facebook, os homens têm licença paternidade de 4 meses. É uma empresa extremamente avançada com relação a isso, mas é a minoria ainda no que a gente tem no Brasil. Você observa isso como uma tendência, uma boa prática? Com certeza é uma tendência. As empresas estão vendo que elas valorizarem os seus colaboradores, isso volta para elas com engajamento. E a gente tem uma crise de engajamento no mundo todo. A gente tem menos de 13% dos colaboradores são engajados, ativamente engajados nas suas empresas. Então, você ter um colaborador que realmente dá ali a alma, entende aquele trabalho como a sua missão, isso é imensurável, né? Então, as empresas estão percebendo isso como um valor e estão concedendo sim. Além disso, como política privada, isso também pode ser uma política pública. Diversos países, dos mais desenvolvidos, têm percebido que efetivamente você fazer, optar por práticas de igualdade, né, de equidade, na hora da licença natalidade, é bom para os dois e é bom para a sociedade como um todo, né? Então, 3 meses obrigatório para os homens, 3 meses no mínimo para as mulheres, e aí variam, né? Islândia, Finlândia, Noruega, etc. Tem diversas nuances aí de como usar isso, mas isso facilita e cria essa ligação dos homens com os filhos e passa a ideia de que o cuidado não é algo que é inerente à mulher, né? Ou à questão feminina. O cuidado é humano, nós somos humanos, né? Se a gente não tivesse cuidado uns dos outros, nós não estaríamos evolutivamente aqui, né? Então, isso é uma característica de nós, seres humanos, e que deve ser estimulada para os pais que têm esse interesse, sim, para eles serem livres para escolher isso também. Obrigada, Anjana. Eu queria voltar nesse ponto, principalmente da inclusão, que é um ponto que foi trazido, a gente ter necessidade de ter mais pessoas de diversidade de gênero, de raça, em todos os espaços, que é uma coisa que a gente ainda precisa ter muito mais no Brasil. É um problema que a gente tem muito sério. E tem uma outra questão que a gente percebeu nos comentários sobre o tema da nossa live na página do Ela Faz História, que foram de mulheres que gostariam de se ver também mais representadas, que são as mulheres que tomam a decisão de ficar em casa também, tomam a decisão de fazer a gestão da casa, de cuidar dos filhos e de não ir para o mundo corporativo, que tem um impacto profundo na sociedade, porque elas têm uma participação simplesmente de criar os filhos que vão ser os novos cidadãos.
Paula, eu queria que você falasse um pouco disso, assim, da importância também do papel dessas mulheres na sociedade e como é que o Brasil enxerga, valoriza ou não essas mulheres com relação a outros países. Primeiro que eu acho que, na verdade, o que a gente tenta analisar e, de alguma forma, colocar como o ideal é que a mulher possa ter a oportunidade de escolher o que ela quer e, dentro disso, ter total liberdade, né? Quer dizer, poder escolher ficar em casa, poder trabalhar, poder empreender e não ter nenhuma restrição, né? O que eu vejo com relação a isso é, pessoalmente até, né? Eu acho um papel fundamental, né? Da mulher, pode ser da mulher, pode ser do homem, aquele que escolhe se dedicar à criação dos filhos, porque é isso, você está criando a próxima geração, você está educando, é um trabalho que eu acho que tem que ser valorizado, né? O problema é que no Brasil e em muitas partes do mundo, ele não é valorizado como trabalho, né? E isso tem um pouco uma questão de mentalidade, de questão cultural. Então, um dos elementos que pode ajudar isso é você reconhecer o valor monetário desse trabalho, e né? Como é que isso no âmbito é feito, do casamento. Né? A gente tem uma pergunta sobre isso no nosso estudo, que é o reconhecimento justamente do valor não monetário do trabalho doméstico do cuidado com a família, mas mesmo assim eu acho que ele não é reconhecido bastante, quer dizer, na verdade isso, do jeito que nós podemos analisar, porque é o que existe hoje, é quando você tem um sistema de casamento em que há uma repartição dos bens de maneira igual, então a mulher ficando em casa trabalhando, no momento da dissolução do casamento, ambos repartem os ganhos com o casamento financeiros. Claro. Então, o trabalho dela dentro de casa é contabilizado de uma certa forma, né? Mas esse é um dos quesitos que, de alguma forma geral, eu acho que tem um impacto enorme na mulher, porque a mulher é geralmente a que se ausenta, ainda que não seja uma escolha, mesmo que seja por necessidade, ela é que se ausenta do trabalho para cuidar dos filhos, às vezes para cuidar de familiares, de parentes, né? É a economia do cuidado que nós chamamos, que tem um impacto muito maior em relação às mulheres do que aos homens, né? Elas se ausentam do trabalho, elas param de trabalhar, elas começam a trabalhar em horário parcial ou precisam de uma flexibilidade maior do trabalho. Nos Estados Unidos, por exemplo, você vê isso, às vezes se compensa um pouco com a questão da creche, né? Quer dizer, as políticas de creche, onde você tem o acesso à creche, de fato, oferecida pelo governo, por exemplo, em que a mulher pode voltar ao trabalho. Claro, pode escolher ficar em casa, mas se quiser voltar ao trabalho, ela tem condições. Mas em muitos países, é o caso nos Estados Unidos, em que você não tem isso, e aí o sistema é tão caro que a mulher realmente opta por não trabalhar, até por uma questão financeira, né? Não é nem por uma opção de que ela quer ficar em casa, mas é porque financeiramente não compensa. Então eu acho que ainda precisa, a gente precisa avançar muito em políticas que possibilitem tanto a mulher escolher ficar em casa, ou o homem. Hoje você tem países mais avançados nesse sentido, em termos da igualdade de gênero, em termos da mentalidade, em que os homens é que estão ficando em casa para cuidar dos filhos, né? Mas um dos dois acaba se ausentando num período porque financeiramente faz sentido, ou faz sentido porque eles querem poder oferecer essa educação familiar dentro de casa, mas pode ser o homem, pode ser a mulher. Mas escolher isso eu acho muito bonito, assim, né? Em termos de opção pessoal, mas que haja condições para que isso seja uma opção. Eu acho que é um pouco por aí. Paula, e com relação à diversidade, assim, políticas que você tem visto em outros países para você acelerar um pouco a inclusão de outras etnicidades, dependendo do país, ou outras raças que não sejam aquelas que foram tradicionalmente dominantes economicamente. Como é que isso é possível e como é que o Brasil poderia fazer isso para acelerar isso mais? Eu acho que, assim, uma parte é o que eu vejo em termos de políticas de exemplo que nós vemos. Nós não analisamos especificamente isso, porque nós trabalhamos com a questão dos direitos de uma forma geral, né? Mas eu acho que o tipo de política pública que pode ajudar nesse sentido é parecido com a questão das cotas que nós estávamos falando, né? Quer dizer, são elementos que criam um espaço para uma parcela da população que não tem esse espaço naturalmente, porque historicamente existe essa desigualdade, historicamente existe a discriminação, o acesso não é permitido e a mudança é muito lenta, né? E se você não cria esse espaço, ainda que seja de uma forma temporária, com mecanismos como esses, a mudança é muito lenta, né? Então eu vejo que isso tem funcionado. E eu brinco muito que a questão não é só diversidade, mas é de fato inclusão, né? Porque aí você vê isso, mesmo com a questão da participação em conselhos de diretores, se tem uma mulher, será que ela tem voz de fato, né? A brincadeira é que a diversidade é ser convidado para a festa e a inclusão é ser chamado para dançar, né? Você realmente poder participar ativamente, ter voz, né? E ter poder de decisão. Então isso é muito diferente. Isso também é um elemento que tem muito mais a ver com políticas internas, ter lideranças que promovam isso, que possibilitem isso. Porque uma cota simplesmente não vai te dar essa resolver. Possibilidade. Então, obrigada.
coitada, você tem duas filhas. Como é que foi conciliar isso com o trabalho? E qual a importância do papel das mulheres também que decidem, que optam por cuidar dos filhos em vez de do mundo corporativo? Então, e é uma decisão difícil. Eu acho que eu não conheço nenhuma mulher assim que... num primeiro momento não tem aquela crise, fala, nossa, tô com filho pequeno em casa, principalmente quando é pequeno, né? Você fala, hora de mandar pra escola com 6 meses, com 1 ano, com 1 ano e meio. Às vezes parece, a gente precisa trabalhar isso na gente, porque a gente se sente culpada, existe muito, principalmente porque você quer estar no mercado. E como a Paula colocou bem, faltam algumas políticas e algumas ações realmente que deem alguma certa tranquilidade. A gente vê várias empresas que têm creches, né? A mãe pode levar os filhos, pode almoçar com os filhos, e isso é muito discutido, inclusive, assim, entre as deputadas que pensam nesses assuntos, creches noturnas, algumas coisas que facilitem, porque sim, as mulheres sentem culpa. Isso é cultural, a gente sente culpa, porque assim, o importante é a qualidade que você dá naquele momento que você está com ele. O importante é a qualidade mais do momento do que quantidade de momento. Mas a partir do momento, assim, eu tenho duas filhas, né, mas assim, eu sou muito para fora, muito mercado de trabalho. Eu acho que eu não conseguiria estar lá com qualidade se eu me sentisse amarrada lá. Então, é a questão de distribuir bem esse tempo e ter tempo de qualidade. Então, foi uma coisa que eu trabalhei muito em mim, porque eu me cobrava. Não é uma decisão fácil. Não é uma decisão fácil. E o que a gente percebe é que as mulheres se culpam. E tem mais uma coisa, muitas são penalizadas sim, porque elas não conseguem se dar conta. Uhum. Acontece alguma coisa com o filho, ela se sente culpada, porque ela estava trabalhando e não estava ali presente com o filho. Acontece alguma coisa assim, e ela pela, bom, mas se eu ficar aqui também, eu sou prejudicada no meu emprego, eu sou prejudicada na minha aposentadoria, porque você começa a entrar, né? E as empresas, tem muitos que têm preconceito entre contratar um homem e uma mulher, é fato. Ah, não, essa daqui é nova, está em fase de ser mãe, então, sabe? E uhum. Vai. Então isso é... Tem uma discriminação. Né? Tem uma discriminação, mas eu acho que esse fato dela escolher sem culpa, quero ficar em casa cuidando. Você sabe que eu lembrei, quando você estava contando ali do marido, Paulo, eu lembrei de uma coisa bacana. Tem amigas minhas super bem-sucedidas, assim, eu faço, eu posso, eu aconteço, porque a questão de ter liberdade, assim, a gente tem liberdade quando a gente tem autonomia, quando a gente pode escolher, dizer sim ou não. Também. E muito bem-sucedidas, tal, e os maridos que também falavam, não, fica aqui cuidando dos nossos filhos. Bom, então, o que eu ganho, você vai colocar na minha conta todos os meses. Eu acho isso assim, que é uma decisão. A gente fala, nossa, que terror. Não, não é um terror. Porque essa divisão, ela podia falar para ele, vamos dividir, podia... aqui, homem que ajuda em casa não é favor, não é... É uma questão... Os dois estão ali construindo um lar, não é ajudar. É obrigação dele ajudar. Então a gente tem que ter essa noção, isso é cultural. E eu admirei, no começo eu estranhei, falei, nossa, como essas mulheres são maravilhosas. E elas têm o marido paga. Quer que eu trabalhe? Senão eu vou trabalhar fora. Ué? Percebe? É uma divisão. Todos são responsáveis. E isso não é erguer bandeirinha, é questão, sabe, gente, de participação. Homem. E elas são bem-sucedidas, né? Fala assim, ah, o trabalhinho que às vezes a mulher é relegada, fala assim, ah, já que você ganha pouco, já que teu trabalho parece que não tem importância, mas a mulher tem que realmente colocar a sua vontade. Não, eu quero ter meu dinheiro, então você quer que eu fique em casa? Você me pague, você me contrate. Ué, triste, parece grotesco, mas eu acho isso ótimo. Uma proposta nova. Ângela, eu queria que você entrasse nesse ponto também, assim. É. Minha percepção, a questão do cuidado, bom, historicamente foi relegada, né, às mulheres e desvalorizada, né? Cuidado com tanto crianças quanto com idosos, a gente está aí avançando para... a geração, para a gente ter muitos idosos no Brasil, então a gente vai ter essa crise daqui a pouco. Então, não só cuidado com as crianças, mas também com idosos. Historicamente, é da mulher e é desvalorizada. Eu acho que é um dos trabalhos, se não for o trabalho mais importante que existe, principalmente, e para a sociedade como um todo, principalmente porque você tem, entre os 0 aos 3 anos, uma janela de oportunidade para criar as competências que a criança vai desenvolver para o resto da vida. Então, tem um impacto enorme na sociedade como um todo. Uhum. Se você perde essa janela de oportunidade dos 0 aos 3 anos, você nunca mais recupera aquele 100% de capacidade que aquele indivíduo, aquela pessoa pode se desenvolver como ser humano no resto da sua vida. Então, esse é um trabalho louvável. O trabalho doméstico deveria ser remunerado, sim, tem que ser monetizado. E, inclusive, a minha percepção é que os países que têm
políticas de natalidade mais extensas entendem isso como um valor para o seu país. Uhum. Quer dizer, nós temos que dividir esse ônus com toda a sociedade, porque o bônus será de toda a sociedade. Uhum. Porque ter crianças que são criadas com amor, com respeito, com cuidado, será muito melhor para o avanço e para o desenvolvimento de qualquer país, no fim das contas. Eu acho que o ponto importante aqui que a gente tem que ressaltar é efetivamente a mulher poder ser capaz de decidir, né? Se ela tem que fazer uma conta e ver que é mais barato ela ficar em casa do que ter que deixar uma creche, ter que ver o que que faz, isso não é uma opção, uhum. não é a opção dela. Se ela está lá porque realmente a missão dela, ela entende isso como missão, ela ou o homem entende isso como missão, aí sim, efetivamente, é uma opção que ela faz. E, sendo a sua opção, o Estado deve, na minha opinião, deve dar todo o suporte a essa mulher e a esse homem que querem participar ativamente do cuidado dos filhos, que é uma coisa essencial para a nossa sociedade e para o desenvolvimento do país. Obrigada, Luiz. Eu queria finalizar rapidamente com a Paula. Paula, eu queria que você concluísse um pouco, falando para a gente sobre quais seriam os próximos passos, então, para que o Brasil consiga, de fato, fechar essa lacuna e evoluir nesses indicadores que faltam ainda. Em termos, assim, do estudo, de tudo que a gente conversou, Sim. eu acho que é realmente a implementação dessas leis de políticas públicas que promovam, enfim, a diminuição dessas desigualdades que nós conversamos aqui, né? Tanto na questão da remuneração, tanto na questão da mulher ter opção, né? De enfim, escolher ficar em casa ou trabalhar, que não seja isso uma imposição, uhum. né? Que inclusive essa culpa ou a sensação de que alguém cuide dos filhos, que isso possa ser mais dividido, né? Uhum. Você traz isso, você começa a mudar isso com políticas públicas, você muda a mentalidade, porque eu acho que é uma mentalidade que está imbuída na sociedade, né? E você avança isso com políticas que promovam essa maior igualdade e compartilhar, principalmente, o cuidado com filhos e cuidados com a família, né? Então, eu acho que é um pouco isso, nesse sentido. Obrigada, Paulo. Agradeço a participação. Adriana, muito obrigada. Ângela, muito obrigada. Obrigada. Esse debate vai longe, tem que continuar. Mas eu aprendi muito. Obrigada pela participação de vocês. Bom dia para todo mundo. Bom dia. Bom dia.